muito, era algo que eu sempre quis, que afeta muito minha autoestima, eu sempre tive a vontade de fazer, eu gostei muito do resultado. Eu não gostava nem um pouco do meu sorriso, era algo que, não cheguei a sofrer bullying, mas era algo que de mim eu não gostava, era uma das coisas que eu com certeza teria mudado em mim, e agora eu realmente consegui, depois de muitos anos.